E aí pessoal, aqui quem tá falando é a Ani, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje nós vamos conversar um pouquinho a respeito do Junji Ito, também conhecido como Grande Mestre do Terror. E vamos falar mais especificamente a respeito de A Sala de Aula que Derreteu, que foi a obra mais recente dele aqui no Brasil. O que eu achei da obra, se realmente é boa, se não é, se vale a pena pegar. Vamos conversar um pouquinho mais a respeito dela depois da vinheta. Antes de começar o vídeo, como de praxe, eu já peço pra vocês, deixa aquele like, se inscreve, ativa o sininho pra quando saírem os próximos vídeos e vocês serem os primeiros a saber. E essa é a obra do Junji Ito, mais recentemente chegada no nosso país, trazida pela editora Pipoca e Nanquim, que como sempre, deu uma baita de uma caprichada de fã para fã, trazendo uma edição primorosa, super caprichada, com verniz localizado, como vocês podem ver na imagem, sobrecapa, papel pollen bold de alta gramatura, tanto que algumas vezes eu me peguei tateando a mesma folha duas ou três vezes para ter a certeza que realmente eu só tinha pego, passado apenas uma página. Vem com marca-página de brinde e também, para completar, nós temos aqui um pós-fácil exclusivo para a edição brasileira, trazida pelo próprio Junji Ito. Em suma, edição maravilhosa. Antes de falar da história, eu vou contar para vocês o que eu julguei ser, quais foram as minhas primeiras impressões, julgando apenas pela capa do mangá. Julgando pela capa, para mim, essa é uma história onde o professor, que seria esse personagem, teria sua sala sendo derretida, né, no caso, os seus alunos, e a culpada seria essa garota, que provavelmente seria também uma aluna dessa mesma turma, que, aliás, remete a um detalhe que eu não tinha percebido. Essa garota, ela é bem menor que os outros alunos que estão sendo derretidos, né, ela é bem mais jovem. Foi um detalhe que eu não me atentei à primeira vista, mas foi isso que eu pensei, né, julgando pela capa, que esse seria o professor e ele sofreria as consequências das atitudes da aluna. Porém, é óbvio que não tem nada a ver com o que está acontecendo, na verdade. Falando a respeito da história do mangá, né, dando ali um resumo para vocês sem muitos spoilers, nós temos como protagonistas o Iuma, que é esse rapaz, e a Shizumi, que seria a irmã mais nova dele, e eles acabaram de se mudar para uma nova cidade. E a história começa com o Iuma durante o seu primeiro dia de aula, né? Ele foi transferido para a nova escola. Daí o Iuma, ele tá no momento da sua apresentação para a turma, e o professor, após apresentá-lo, né, dizer, ó, esse é o novo colega de vocês, o Iuma, tratem ele bem e tudo mais. Algumas garotas até comentam que acham ele bonitinho, acham ele atraente, acham ele interessante. Outras pessoas acham que ele parece um rapaz decente, direito. Só que do nada, ele solta um pedido de desculpas, ele se curva e pede perdão pra turma. E a turma fica achando que ele talvez estivesse fazendo uma brincadeira, talvez estivesse zoando o colégio ou mostrando que era engraçado, divertido. Só que o que deveria ser algo que talvez fizesse com que ele se enturmasse mais, aos poucos começa a ficar estranho, pois o Iuma, ele tem uma mania de sempre se desculpar o tempo todo e sem nenhum motivo, aparentemente. E ele começa a passar pelos colegas no corredor e se abaixar e se desculpar, sempre pedindo perdão para todos. Algumas pessoas começam, inclusive, a se aproveitar dessa fraqueza do Iuma. Outras pessoas ficam mais condescendentes com ele, né? Tentam, talvez, não implicar com ele ou talvez achem que ele seja um pouco inseguro. Mas o fato é que todos, de maneira geral, acham muito estranha a atitude dele. Em certo momento, ele chega a derrubar um vaso. Não fica certo se realmente foi ele que derrubou, mas ele automaticamente vai na diretoria, se desculpa e fica horas e horas se desculpando. E os professores ficam perguntando pra ele, tá certo, tudo bem, você errou, mas volte pra sala, recolha o vidro que caiu no chão e tá tudo ok. Mas ele continua se desculpando sem parar. O fato é que aos poucos, essas pessoas que tanto ouvem os pedidos estranhos de desculpas, de perdão do Iuma, começam a se sentir muito estranhas. E a gente acaba por descobrir que o motivo para esses pedidos de desculpas não são exatamente desculpas para as pessoas. É uma maneira dele ter um certo relacionamento, uma certa evocação, uma comunicação com uma determinada entidade, que eu não vou comentar para poder não dar muitos spoilers para vocês. Vocês vão precisar ler para poder saber. E essas desculpas incessantes são exatamente para ter essa ligação com essa entidade, fazendo com que as pessoas para quem ele se desculpa
vão acabar derretendo. Por outro lado, nós temos a Shizumi, que é a irmã mais nova do Yuma, e ela não frequenta a escola. Ela fica pelas esquinas, assustando e seguindo as pessoas, sempre ameaçando que vai comer o cérebro delas. Em alguns momentos, o Yuma também aparece com algumas moças, saindo, né, com elas, e ele, por outro lado, tem um comportamento um pouco diferente, passando a elogiar muito a moça com quem ele estiver saindo, só que de uma forma totalmente anormal. E assim como os pedidos de perdão, isso também é uma maneira de se comunicar com essa determinada entidade, e por conta disso, algumas coisas acontecem com essas moças, que é óbvio que eu também não vou comentar, porque senão estragaria a experiência. Vou deixar aqui a surpresa para vocês. Outra coisa interessante e curiosa é que você não sabe ao certo se eles estão trabalhando juntos nisso ou não, porque às vezes eles simplesmente parecem se odiar, se culpando por situações e coisas que eles já passaram, ou que acontecem no meio da história, ou quando eles justificam suas próprias atitudes baseadas nos comportamentos do outro, e obviamente eu não vou falar a respeito porque vocês vão precisar ler para descobrir. O bom do Junji Ito é exatamente essa facilidade de transformar situações reais ou que ninguém talvez chegaria a ver como uma situação aterrorizante ou assustadora, coisas como se desculpar demais ou elogiar muito as pessoas, ele consegue transformar em algo grotesco, nojento e assustador. Ao todo, nós temos aqui 5 contos do mesmo universo que se interligam, né, e de certa forma tem ali uma certa cronologia, sendo essa uma das mais curtas dentre as obras do Junji Ito, com quase 200 páginas. Ao todo, se eu não me engano, são 188 páginas. Então, em suma, essa é sim uma obra que vale muito a pena todos pegarem, e eu vou explicar em poucas palavras, uma forma mais resumida, do porquê. Aqui nós contamos com todas as características mais marcantes das obras do autor, com um sumo e puro terror junjiitiano compilado em alguns contos, de forma que até para um primeiro contato com o material dele, torna fácil a adaptação. Um exemplo clássico que eu posso dar para vocês e que temos aqui é o body horror, famoso nas obras do autor, que, em suma, seriam corpos sofrendo alterações. Em Uzumaki, por exemplo, nós temos ali as pessoas se transformando em espirais, né, sofrendo contorções até virarem uma espiral. Aqui nós temos derretimentos, outras pessoas sofrendo deformações. É algo que ele gosta muito de acrescentar nas suas obras. E ele não se preocupa em te explicar como aquilo começou ou o motivo para aquilo acontecer. Aqui nós temos várias vezes o Yuma falando da origem da sua irmã, por exemplo. E quando você começa a acreditar, ela ri e desmente o irmão. Depois ele conta outra história completamente diferente, e quando você começa a acreditar, algo acontece para que você desacredite novamente. Então, no fim, você não sabe nem mesmo se o motivo por trás das atitudes dele são reais, sabe? Se realmente foi aquilo que aconteceu ou não. E isso é muito interessante, porque às vezes quando você explica o motivo, explica o porquê, você acaba tirando o encanto, acaba tirando o mistério e acaba não ficando tão bom. Eu, pessoalmente, não deixei uma página sequer escapar. E, aliás, achei muito interessante também o conteúdo que veio no pós-fácil. Talvez seja a obra mais barata do Mestre do Horror aqui no país. O preço de capa sai por R$49,90, mas eu já vi algumas promoções na Amazon e em outras lojinhas. Vou deixar os links na descrição para vocês, mas já deixo claro que até mesmo o preço de capa, né, o preço bruto do produto, ele está totalmente condizente com a edição. O material é de primeiríssima qualidade, a capa, sobrecapa, brinde, enfim, ele está esplêndido. A obra é maravilhosa, a história é incrível, é envolvente. Essa obra, sem dúvida, conta com a maioria, se não todos, os elementos do Mestre do Horror Junji Ito. E assim como eu, que mesmo nas cenas mais bizonhas não consegui parar de ler até chegar na última página, eu creio que todo mundo que lê vai ficar assim também. Você sai viciado. É uma ótima experiência. E esse foi o vídeo de hoje, gente. Eu agradeço para quem assistiu até aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho para quando saírem os próximos, vocês serem os primeiros a saber. E comenta aqui comigo o que é que vocês acharam da obra.